I know. You know me. I did a video about that. I know, but guys, seriously, I was afraid. I was petrified. I'm sorry. Seriously. I just wanted to teach you grammar and adjectives and adverbs, just to, be sure. So, adjectives to describe people and things, right? Que é o que a gente costuma falar, né? Dar qualidade para coisas, né? E pessoas. Você usa ele antes de um substantivo, pronome ou depois do verbo to be, ou antes dos verbos sentir, e no caso de sense verb, que é o sense verb, a gente costuma falar que são verbos de sentir, né? Então, é o sentir, que é o verbo sentir, e o verbo taste, de sentir gosto, né? Então, por exemplo, it feels nice, ok? Então, that tastes good. Isso tem um gosto bom. Você tá vendo que é um verbo? Ele vem depois do verbo, mas ele não dá qualidade pro verbo. Mas ele é usado como adjetivo. A gente não usa ele como advérbio, tá? Aí aqui, ó, adverbios. Describe a verb, an adjective or another adverb. Então, você pode usar o advérbio como tempo, modo, lugar e gênero, né? Degree, de graus, né? Graus de intensidade. Often and in ly, termina normalmente em ly. Então, aí estão aqui os exemplos, né? My friend was a good student. Ela era uma boa aluna. Adjective. She performed well. Então, ela foi muito bem. Então, você está dando um grau de modo para que ele perform. O que que é o perform? O verbo perform é no caso de performar, de se sair bem. É isso que ele quer dizer. Então, o verbo, você usa ele dando a qualidade com o adjetivo, com o advérbio, certo? Então, she performed well in her math and science class. Her trips to the library, então suas idas à biblioteca, were frequent, eram frequentes. Em casa, ela frequently designed, então aí eu estou indicando que frequentemente ela desenvolvia, fazia designs, porque designs também não tem tradução, ela fazia designs de pontes. Deu para entender mais ou menos? É só uma revisãozinha daquilo que a gente viu. Lembra que no quadrinho verde lá da matéria, em algum momento, quadrinho da matéria. Titi não vai achar agora. Peraí. Page 98, página 98, que você tem as exceções dos verbos irregulares. Lembra que tem lá hard, verbos irregulares, adjectives and adverbs irregular. Hard, teoricamente ficaria hard. Fast, fast. Mas sim, você consegue encontrar em alguns casos hardly ever, tá? Com a mudança do LY. Mas isso tudo já foi dito na live. Isso aqui é mais para desencargo de consciência do que para qualquer outra coisa. Ok? Any questions, you just text me. Bye!